é realizada até amanhã mais uma edição do Bazar Solidário da PAI de Governador Valadares. Itens de cama, mesa e banho estão disponíveis com até 50% de desconto. A Alessandra Garcia e Hector Nascimento foram lá conferir a iniciativa e, claro, trouxeram a reportagem aqui. Pode balançar. As peças são de cama, mesa e banho com preços promocionais. Motivos que atraíram esse casal, o comerciante José Tentes e a mulher dele, a aposentada Maria Aparecida. Eles explicam que vieram com foco em um produto específico, as toalhas de banho. Além de adquirir o que precisam, o casal conta que saber que a compra ajuda a PAI motiva ainda mais. Associou os dois, né? De ajudar, né, também, e colocar coisas boas em casa, né? Caso ela tenha necessidade das toalhas, a gente veio para comprar as toalhas e dar um apoio, né, à PAI e também se beneficiar com a compra. O Bazar Solidário é realizado na sede da PAI, a Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais, no bairro Vila Bretas, em Governador Valadares. O evento vai até o meio-dia deste sábado. Assim que ficou sabendo da iniciativa, Ana Flávia levou a mãe, Elaine Salazar, e o pequeno Augusto para olhar inicialmente lençóis. Mas a dentista disse que vai ser difícil manter o foco nos jogos de cama. Porque a gente vê, né, vê as novidades, as coisas diferentes, a gente fica querendo as outras coisas também. Uma forma de estar ajudando a PAI, né? A gente gosta de contribuir de uma forma ou de outra, né? E essa é uma forma que a gente acha também de estar ajudando. Ao longo do ano, várias iniciativas como essa são realizadas aqui pela PAI de Governador Valadares. A renda destinada à instituição, conforme a direção da PAI, é aplicada em projetos e também em melhorias de toda a estrutura. A nossa missão é muito grande, o desafio é maior ainda, né? O que que proporciona esse encontro aqui, não só com a feira de louça, com feira, né, do tipo dessa que está tendo de roupas de cama, é justamente abrir porta para estar proporcionando melhor qualidade de vida ao assistido, certo? É um melhor alimento, é um benefício melhor para poder estar, né, trabalhando o ego deles. O presidente confirmou ainda que mais ações beneficentes estão programadas até o fim do ano. Vamos ter uma feijoada, né, em setembro agora, em outubro, né, e nós vamos ter uma em dezembro, a feira de louça do sul de Minas, com produtos de qualidade e menor custo. Ô, gente, vem comprar aqui na PAI muita coisa. Muita coisa fentendo. Ô, Nico, vem gastar um pouquinho. Eu vou com certeza gastar, mas é bem pouquinho mesmo, que eu não tenho muito, né? Um beijo no coração da turma da PAI aí, tem um carinho enorme por eles, né? Meu amigo Maurício Pirulito tá sempre aqui mandando informação da PAI pra gente.